dentro dos conteúdos que você traz, das entrevistas, das pessoas que você conecta, o yoga está sempre muito presente, né? E dá para ver como é importante na sua vida. Eu queria entender um pouquinho como que você teve o primeiro contato com isso, como que foi a iniciação, porque hoje você vê de tudo, né? Dentro dessa caixinha yoga, técnicas mirabolantes e calor, pula e faz o quê? A galera, eu acho que aproveitou um pouquinho esse movimento de maior consciência que a gente percebe no mundo para também comercializar coisas e sair um pouco da essência. Então, eu acho que hoje tem muita dúvida em função do yoga e sempre quando eu te ouço falar sobre yoga, dá para sentir uma conexão com a essência, com a origem, com o puro. Então, eu queria entender com você como que foi seu primeiro contato, né? E se você puder explicar rapidamente para quem não entende muito, né? O que é mais puro para se realmente entender do yoga e como talvez iniciar também essa jornada aí de vida. Legal essa pergunta, obrigado por isso. Primeiro eu queria começar falando sobre o que que o yoga não é, né? E a meditação, o que que a meditação e o yoga não são. Eu concordo plenamente com você que a gente vê vários movimentos de que eu chamo da comoditização do yoga e da meditação. Tem um amigo meu que ele define isso de uma forma brilhante, que ele fala que é a Mac meditação, né? Ah, vem aqui, vem meditar, você vai ter mais foco, mais produtividade, seus problemas vão acabar, você vai sentado e Muito bom. tipo, não é isso, né? A melhor definição que eu já ouvi sobre meditação e yoga é do livro do Vipassana, né, a técnica de meditação budista, milenar, feita pelo Buda, que fala-se o seguinte, que você medita por meditar, assim como você respira por respirar. Toda vez que você atrela um objetivo à meditação, ao yoga, dificilmente você vai conseguir aquele objetivo. Então, por exemplo, se você quer meditar para ser mais produtivo, mais focado, se você quer praticar yoga para perder peso, para fazer isso, você dificilmente vai conseguir esse objetivo, né? Você pratica yoga para meditar, você pratica meditação para meditar. O que vier é como uma consequência, né? Então, é impressionante porque isso. Esse é um ensinamento que não vale só para o yoga, para meditação, né? Mas para a vida inteira. Toda vez que a gente atrela alguma consequência, a gente fica muito apegado aos resultados, dificilmente a gente consegue o que a gente quer realmente, né? Mas quando a gente atribui, como eu falei antes, né, dos meus valores, quando você atribui essa questão de você agir por agir, a atitude, você entrega para se permitir vir o que vier a partir da sua atitude, aí sim você parece que você recebe 10 vezes mais do que, né, os seus wildest dreams, os seus sonhos mais malucos, né? Você minimiza a chance de se frustrar, né? Porque você não tendo clareza disso daí, você nunca vai se frustrar, porque o que vier era para vir, né? Então isso Perfeito. acaba muito com das maiores doenças da nossa sociedade hoje, que é a ansiedade, é aquela questão de sempre esperar algo, conquistar algo e estar sempre em busca de algo e nunca ficar presente no momento. Não, perfeito, é exatamente isso. Então, só para deixar bem pontual, né, o que que o yoga e meditação não são. Então, eu enxergo, como você falou, né? Eu enxergo o yoga e meditação de uma forma muito purista mesmo. Eu sempre tento buscar as coisas na maior pureza possível, na sua maior essência possível. Então, para mim, o yoga e meditação são técnicas que eu emprego no meu dia a dia para que eu possa purificar esse meu sistema biológico, né, esse hardware de corpo e mente, para que eu possa cada vez mais me desidentificar com o que eu estou experienciando, né? Aqui ouvindo você através dos meus olhos, ouvindo as suas palavras, sentindo o aroma do ar, né? E parando de querer trazer a mente julgadora em relação a isso. Então, por exemplo, eu estou falando com você, de repente você me interrompeu no meio do que eu estava falando. Tem uma parte minha da minha mente que já começa a disparar, né? Ah, o cara me interrompeu falando. Quem é ele para fazer isso? E ao mesmo tempo você consegue observar o outro lado e falar: puxa, que da hora, olha que observação foda que o Ian tá fazendo, olha como agregou a conversa. Então, cada vez mais observar esse joguinho mental e dar vazão para aquele ser humano que eu quero construir a cada instante. Então, a parte boa é que tá aqui com você, é um cara que eu me admiro, que eu admiro muito, que já me ajudou muito esse ano, que a gente tem trocado muitas conversas, muitos aprendizados, né? E dá para perceber que ocorre um florescimento mútuo, tanto o meu quanto o seu. Então é isso que eu quero
propiciar a cada dia para mim, para os meus pensamentos, para o meu sistema de corpo e mente. Eu enxergo o yoga como essa, o yoga e a meditação como essa ferramenta que me permite expandir a minha consciência e me amplificar enquanto ser humano para a vida que eu quero viver. E mais do que isso, né, para algum dia eu ter a plena consciência de que tudo isso é uma grande ilusão, é um grande jogo, que eu tô aqui para jogar e que eu sou muito além de tudo isso. Eu sou muito além do que esse macaquinho super desenvolvido que desenvolveu a fala, que tá falando, que é capaz de se comunicar, de falar pela internet. Não, eu sou muito mais do que isso, né? Eu tô conectado numa rede de amor, que é a mesma rede desde o pequeno átomo até a grande estrela do cosmos, do universo, e é tudo uma coisa só. E sentir isso dentro do corpo. O yoga, eu sinto que ele é uma ferramenta para que o ser humano compreenda dentro dele os valores que formatam todo o cosmos e todo o universo. Então, expansão e contração, quando você se vira, se remexe, se contorce, você percebe que ainda assim você consegue respirar, ainda assim você está vivo, ainda assim você consegue passar pelo que for na sua vida sem precisar se desesperar, sem precisar ativar padrões mentais ultrapassados de traumas, frustrações, rejeições, né? Que tudo isso é uma historinha que a nossa mente constrói a cada segundo e que quanto mais a gente parar de alucinar quanto a essas historinhas, mais a gente fica presente para o que é a vida de verdade. Então, eu sinto que o yoga é justamente essa pureza, essa conexão com a verdade, com a fonte, né? A fonte da vida, que é a mesma que pulsa. Se eu fechar os olhos, eu consigo sentir isso, né? Quando eu vou, desço a minha consciência até o coração, sinto meu coração bater. Eu sinto que é a mesma que conecta eu a você, que eu tô aqui no Brasil, você na Austrália, né? E é a mesma que, meu, me conecta com o meu cachorro, com as minhas plantinhas quando eu dou bom dia de manhã, que é a mesma que me conecta com a minha mulher, com os meus amigos, com todos os seres vivos. Então, é voltar para essa essência, para essa origem. Muito bom. Eu acho que a essência é a palavra, eu acho, que define melhor. A conexão com a essência, conexão com a origem. Se a gente começa a tentar não racionalizar muito isso, mas sentir mais do que racionalizar, você tem uma abertura muito maior para iniciar a prática de maneira mais autêntica e menos comercial e menos o que eu quero a partir dela, né? Então, conecto muito com o que você falou.